Olá pessoal, hoje nós iremos fazer um projeto de iluminação de uma quadra simples de tênis. Vejam, temos aqui dois projetos, um de uma quadra simples e outro de quadra dupla. Vejam que aqui no projeto da quadra simples, nós temos quatro postes com uma cruzeta de 2 a 3 refletores. A altura do poste é de 9 metros e estão colocadas aqui lado a lado em relação à quadra. Existem projetos em que nós temos quatro postes nas diagonais aqui do nosso projeto de quadra de tênis. Vamos abrir o Dialux e vamos iniciar o nosso projeto. Iremos fazer algo bem simples, eu quero fazer apenas com um refletor e quatro postes. Vamos ver o que vai acontecer. Com o Dialux já aberto, vamos deslocar para novo projeto externo. Selecione e clique em novo projeto externo, desloque o cursor até inserir, clique em inserir, vamos selecionar, desloque até campos de desportos, clique em campos de desportos. Vejam que temos várias opções de campos de desportos, vamos procurar aqui o ícone de tênis, clique com o botão esquerdo do mouse sobre esse ícone, e mantenha o botão pressionado e desloque até o centro do nosso cenário externo. Desloque o cursor para o centro, clique no botão esquerdo e desloque até o canto inferior esquerdo do nosso cenário geral, ok? Da planta geral. Vamos deixar aqui o nosso tamanho de superfície é 36 por 18, o X aqui vamos deixar na metade, 36, então 18, e o Y em 9, tá ok. Vamos ajustar agora o nosso cenário externo às dimensões da nossa quadra de tênis. Desloque o cursor até o canto aqui do nosso cenário externo, clique com o botão esquerdo do mouse e vamos ajustar aqui as medidas para adequar a nossa quadra de tênis. Vamos deslocar aqui também. E vamos ver aqui, temos posição 18 em X e aqui tem que ser 9. Vamos ajustar para 9, ok? Um Enter ou clique em outro local para assimilar aqui o software, assimilar o valor. Temos agora a nossa quadra de tênis ajustada, nosso ambiente para o projeto. Vamos clicar aqui em deslocar visão, vamos deslocar mais aqui ao centro, girar o botão para aumentar um pouco a imagem. E para ver a visão 3D, vamos deslocar agora num atalho, nesse ícone, o cubo preenchido. É a visão 3D, não precisamos inserir visão, tá ok? Vamos clicar aqui em visão padrão 3D, esse atalho. Vejam que temos a visão, vamos aqui selecionar virar visão, podemos ver a nossa quadra. O que está faltando na nossa quadra? Está faltando a textura. Vamos então aqui na aba de cores e texturas, selecione, clique, desloque aqui para a pasta de ambiente externo, abra a pasta solo, desloque para a pasta outros, dê um duplo clique para termos as opções. Temos aqui o gramado, vamos colocar um gramado na nossa quadra de tênis. Pressione o botão esquerdo do mouse sobre o gramado, mantenha pressionado e desloque para a nossa área da quadra. Solte o botão, veja que temos agora a nossa textura de gramado, ok? Bom, o que nós precisamos fazer agora? Colocar refletores aí, mas precisamos seguir normas. Lembre, iluminação, projeto luminotécnico segue normas. Qual norma vamos utilizar? Vamos dar uma olhada. A norma de iluminação esportiva é a NBR 8837. Vamos dar uma olhada o que diz a nossa norma. Podemos ver que a norma tem requisitos para ambientes recreativos, de competição e profissionais. Vamos ver em relação à quadra de tênis e veja que tem a uniformidade também. Vamos ver aqui então tênis. Para uma quadra de tênis interna, ou seja, aquela quadra coberta, fechada, 200 lux de luminância média. Para uma quadra de tênis externa, sem ambiente fechado, ao ar livre, nós temos aí também 200 lux. Isso para uma quadra recreativa. E temos uma uniformidade
aí desejada de 1 por 2, ou seja, meio, 0,5 de uniformidade luminosa na nossa quadra. Temos aí para a competição 300 lux para ambas as quadras e temos aí 500 lux para uma quadra profissional também, tanto para a quadra interna ou externa. Voltemos ao nosso projeto. Desloque o cursor até a seleção de luminárias para escolhermos o refletor desejado. Vamos até um catálogo de um fabricante, eu vou usar o da Philips, vou clicar aqui em Philips. Estou usando o catálogo da Philips e estou usando um módulo de seleção visual. Vou deslocar aqui para Outdoor, selecionar Outdoor, que são as iluminações externas, de ambiente externo. Vou escolher aqui Sports and Areas Flood Light, né? São as iluminações para ambientes esportivos. Vou clicar no botão esquerdo do mouse. Temos aqui vários refletores. Fiz um projeto com Power Vision, mas eu tive que utilizar aí uma cruzeta para colocar aí três refletores em cada um dos postes. Eu quero fazer um projeto com quatro postes. Eu tenho aqui também a luminária Tempo, da família Tempo. Também aqui eu vou precisar, em vez de quatro postes, eu precisaria de cinco postes com aí refletores, numa cruzeta para dois refletores. A melhor opção para fazer um projeto bem simples, utilizando apenas quatro luminárias, foi da família OptiVision. Então clique, selecione OptiVision, clique o botão esquerdo do mouse sobre esta luminária e escolha OptiVision MVP507C. Clique o botão esquerdo. Já temos ela aqui em destaque, eu vou usar a primeira com 157 mil, quase 160 mil lumens de fluxo luminoso, uma potência de 2.123 watts e vamos clicar aqui em Add para adicionar. Clique nesse botão, podemos verificar, vou deslocar aqui a nossa janela, podemos ver que já foi assimilada pelo Dialux. Vamos clicar aqui para fechar esta janela. Temos a nossa luminária agora incorporada ao projeto. Vamos fazer a distribuição da luminária. Antes, porém, se você quiser utilizar uma luminária de LED, pesquise bem, verifique as características. Eu não achei um login aqui. Existe uma família aqui da Philips já de lâmpadas de LED para refletores, para quadras esportivas, mas não tem ainda o plugin. Só a título de ilustração, existe aí uma recomendação na internet de uma empresa chinesa. Vamos dar uma olhada. Estamos aqui no site da CY LED Light, uma empresa chinesa, e aqui tem uma proposta de projeto com os projetores de LED desta empresa. Vejam bem que nós temos aqui uma quadra, eles utilizam aqui 10 postes, 5 de cada lado, tá ok? É iluminação lado a lado, não estão utilizando em diagonal 4, tá ok? Vejam aqui, eles utilizaram software, não sei se foi o Dialux, eles não deixaram nenhuma indicação, nem deixaram plugins. Bom, tá aí uma sugestão, tá, para vocês observarem. Dependendo da altura, dependendo das luminárias, a altura que eles usaram 10 postes a uma altura de 6 metros, utilizando aí as luminárias de LED, tá ok? Então vai depender muito do tipo de refletor, vai depender muito da altura do poste e o ângulo de ajuste também dos refletores. Vamos continuar com o nosso projeto. Precisamos agora fazer a distribuição das nossas luminárias. Vamos deslocar o cursor para um atalho. Veja que aqui possui atalho luminária avulsa, distribuição linear, a distribuição de campo que nós utilizamos, a distribuição circular e temos aqui distribuição de holofotes. Selecione distribuição de holofotes. Clique o botão esquerdo do mouse e selecione para fazermos a distribuição de holofotes. Temos aqui a descrição da nossa luminária, tá ok? Tipo de lâmpada, fluxo luminoso, potência. Temos aqui também a distribuição da luminária, tá ok? O ponto de simetria, tá ok? Vamos pegar e deslocar um pouco. Vamos aqui no cenário 2D. Vamos selecionar aqui, selecionar objeto e vamos deslocar a luminária um pouco mais aqui na lateral da nossa quadra. Vamos deixar quase a 90 graus aqui,
E veja que temos espelhar horizontal e verticalmente. Nós vamos inserir aqui outras três luminárias. Podemos escolher a altura da montagem, ó, definido pelo usuário. Podemos alterar aqui as alturas dos postes, variam de 6 metros a 12 metros. Fizemos aqui um projeto com 9 metros, mas com 9 metros eu perco a distribuição, a nossa uniformidade luminosa na quadra, tá ok? Bom, vou deixar com 12 metros. E aí vamos clicar em inserir. Vejam que agora inserimos mais 3 refletores. Vamos dar uma olhada aqui no cenário 3D. Vamos diminuir um pouco, vamos rotacionar, virar um pouco o ambiente. Vejam, observe que a luminária não está num ângulo adequado. Vamos dar uma olhada nas opções que nós temos aqui, ponto de radiação, rotação. Vamos rotacionar aqui, clique em C0 e G0. Foi o melhor posicionamento que encontrei para as luminárias. Uma vez ajustado o posicionamento das luminárias, podemos mexer aqui em ponto de irradiação, clicando em ângulo e deslocando os ângulos aqui das luminárias. Vamos mexer nisso daqui a pouco. Antes, porém, vamos verificar como está a nossa iluminância pelo ambiente. Desloque agora o cursor para a nossa pasta de projeto, clique, selecione a pasta de projetos. Vamos ajustar aqui para ter uma melhor visão. Veja que temos aqui as nossas luminárias, a descrição, os dados técnicos da nossa luminária. Nós temos o cenário aí externo, o plano de uso. Vamos mudar aqui um pouco, ó, o fator de redução. Nós estamos aqui no ambiente de instalação externa e vamos colocar um ciclo de manutenção trienal a cada 3 anos. Uma área de recreio, tá ok? Desloquemos agora o cursor, cliquemos em distribuição de holofotes. Nós temos aqui a montagem, a altura, a nossa distribuição, nossos pontos de irradiação, as rotações. Vamos abrir aqui a pasta campo de desportos, vamos clicar aqui na quadra de tênis. Nós temos aqui a disposição, rotação da quadra, marcação de campo, não vamos mexer nisso. Vamos agora abrir a pasta aqui de tênis. E veja que nós já temos uma trama de cálculo, não precisamos colocar. O Dialux já coloca uma trama, porque já tem as medidas padrões, tá ok? Então ele já facilita para nós. Clique aqui e vamos definir algumas coisas. Nós temos a trama de cálculo, vamos colocar aqui as distâncias, vamos colocar a cada 1,5 m, 1,5, que nós vamos fazer as medições. 1,5 a cada 1,5 m, vamos fazer aí, clique Enter, ou clique em algum outro lugar, né, para inserir os dados. Grade de medição, não vamos mexer em nada. O cálculo vai ser horizontal. Vejam, vamos dar uma olhada na nossa norma. Aqui na quadra de tênis, nós temos aqui, ó, EH. Vamos dar uma olhada na coluna. É o nosso plano, tá, a ser considerado. Então, nós temos que considerar um plano EH. Em definições, no item 2, no item 2.1, iluminância horizontal em serviço EH, no piso. Então, temos que considerar a iluminância média no plano horizontal em serviço, e isso considerando a altura do piso. Vamos voltar lá no Dialux. Portanto, vamos desmarcar o vertical e ficar só com o plano horizontal. Já marcamos o horizontal e desmarcamos o vertical. Vamos dar uma olhada em que mais nós temos aqui. Vamos aqui selecionar mostrar valores. Vamos ter os valores da iluminância. Temos mostrar linhas isográficas, cores falsas. Iremos selecionar então mostrar cores falsas. Clique em mostrar cores falsas para a seleção das mesmas. Vejam que o nosso projeto já incorporou as cores falsas. Desloque para cálculo em tempo real, selecione potência luminosa horizontal. Vejam que pela norma, no item 2.1, nós temos aqui o trabalho em iluminância horizontal à altura do piso, ou seja, 0 metros a medição aqui da nossa potência e da nossa iluminância.
Vamos deslocar aqui para linhas isográficas, onde temos aqui o ajuste das cores falsas. Podemos ajustar para um padrão nosso ou podemos pegar os mais utilizados. As cores definidas aqui para um ambiente de desportos. Então, vamos selecionar desporto. Temos, então, incorporada as cores falsas, tá ok? Segundo esse critério. Agora, vamos ajustar os nossos holofotes para obter a iluminância média desejada e a uniformidade dessa iluminância pela quadra. Nós temos aqui uma iluminância média de 135 lux, é muito baixa, precisamos de 200. E nós temos aqui 0,10 de uniformidade, precisamos de 0,5. Desloque o cursor para distribuição de holofotes, clique em distribuição de holofotes e vamos fazer os ajustes. Vejam aqui, nós podemos colocar aqui em distribuição linear, né, eixo X, Y dos nossos holofotes. Vamos colocar aqui, vamos recuar o nosso holofote para o fundo da quadra. Em vez de 6,5 metros, vamos colocar a 4 metros de X. 4, Enter. Vejam que a nossa uniformidade melhorou um pouco. A nossa luminosidade média não está muito legal ainda. Vamos mexer aqui nos pontos de irradiação. Selecione essa aba e vamos selecionar ângulos de irradiação. É muito mais fácil trabalhar com ângulos do que distância em metro. Selecione ângulos e vamos colocar aqui, vamos zerar primeiro todos eles. Zerem, vou colocar zero aqui em X. Zero em X. Vamos colocar aqui zero em Y também. Coloquemos também zero em Z. Enter. Temos agora todos os holofotes em coordenadas 0X, 0Y e 0Z. Esses holofotes irão fazer rotação. Portanto, não vão deslocar no eixo, vão rotacionar pelo eixo. Vamos colocar aqui 20 graus no eixo X. Vamos digitar 20, Enter. Vejam que o nosso refletor deslocou 20 graus para dentro aqui da nossa área, aqui da nossa quadra de tênis. E o que nós temos aqui? Uma boa melhora na nossa uniformidade em 0,45 e atingirmos a iluminância média de 210 lux, a norma pede 200. Vamos ver se conseguimos melhorar um pouco aqui, mexendo no eixo Y. Vamos colocar aqui em Y, vamos colocar 2 graus para ver como é que fica. Vamos colocar menos 2. Para ele rotacionar no sentido para dentro da quadra, temos que colocar menos 2. Mais 2, ele vai em direção aqui ao eixo Y. Então, vamos digitar agora Enter. E vejam que nós deslocamos 2 graus para dentro da quadra. Nós temos aqui uma piora, né, na nossa iluminância. Está em 200 lux. E aqui temos uma pequena melhora na uniformidade. Vamos diminuir um pouco o ângulo em X. Vamos colocar 19 graus agora. Digite 19, Enter, e vamos ver como é que fica. Temos então aqui uma melhora significativa na nossa uniformidade. Temos aqui uma uniformidade agora de 0,5, é o que desejamos. Porém, piorou a nossa iluminância média. Nós desejamos pelo menos 200 lux, é o que a norma pede. Vamos, então, aqui mexer no eixo Y. Vamos colocar menos 1,5 graus e Enter. Vamos ver o que obtemos. Vejam só, conseguimos uma iluminância média de 202 lux, perfeito, e temos aí uma uniformidade de 0,51. Está totalmente dentro da norma. Perceba como é importante escolher o refletor adequado, escolher a altura adequada do poste
e os ângulos de posicionamento, bem como a posição ao longo da quadra, onde iremos colocar os postes. E agora? Agora vamos fazer o cálculo. Vamos aqui na calculadora, né, iniciar cálculo. Clique aí com o botão esquerdo do mouse e vamos iniciar o cálculo e a nossa simulação de luminotécnica do projeto de uma quadra de tênis simples, utilizando apenas 4 refletores, 4 postes e 4 refletores. Geralmente nós temos aí 4 postes com 3 ou 4 refletores, uma cruzeta sendo o suporte desses holofotes, desses refletores. Vejam só, nós já temos aqui o nosso cálculo realizado. Vamos diminuir aqui um pouco, vamos rotacionar aqui a nossa visão. Vejam só, temos aí os nossos refletores iluminando a nossa quadra de tênis simples. Temos aí a nossa planta geral indicando os valores. Temos aí 202 lux de luminância média e 0,51 de uniformidade. Eu coloquei aqui também uma visão frontal. Se você quiser uma visão frontal, basta selecionar aqui, ó, visão frontal. Tenho aqui também um cenário de visão lateral, indicando aqui até o posicionamento angular. Você também pode selecionar por aqui. Voltemos aqui para a nossa visão 3D. Vamos clicar aqui na ferramenta de representação de cores falsas novamente. Vamos ver aqui a nossa representação, vamos girar um pouco. Vejam que temos apenas pequenos pontos aqui azulados em que temos 150 lux. Em sua maioria aqui na nossa quadra, nós temos aí um valor variando de 200 lux, que é o verde, até os tons amarelados e alaranjados chegando a 300 lux. Tá ok? A nossa iluminância média está de acordo com a norma, a uniformidade também está de acordo com a norma. O projeto pode ser melhorado, podemos colocar aí mais postes, podemos colocar uma cruzeta e colocar mais refletores. O intuito aqui foi mostrar a ferramenta do Dialux para o projeto de uma quadra de tênis. Outro parâmetro muito importante é o ofuscamento. Numa quadra desportiva não podemos ter ofuscamentos. Não encontrei nenhuma limitação nas normas, mas sempre se deseja evitar ao máximo ofuscamento em um ambiente desportivo. Em ambientes internos de trabalho, a norma diz que o limite máximo para certas tarefas é de 28. O ofuscamento, quanto maior o valor, pior é o ofuscamento. Vamos dar uma olhada como é que fica aqui o ofuscamento na nossa quadra, usando o software Dialux. Desloque o cursor até a nossa pasta aqui de campos desportivos no ícone Tênis 1 Trama. Clique o botão esquerdo do mouse sobre o ícone para selecionar. Depois desloque o cursor sobre ele e clique o botão direito do mouse. Desloque para criar observador GR. Vamos criar um observador. Lembre que nossa trama a cada 1,5 m tem um ponto de medição. Se você quiser criar um único observador, basta ir em inserir. E você vai ter aí inserir um único observador. Bom, vamos clicar aqui com o botão esquerdo do mouse. Temos aqui a informação que vai ter alteração no cálculo do projeto, tudo bem? Vamos clicar em sim. Veja que já temos observadores, os pontos de observação. Em nosso projeto, desloque o cursor aqui para o lado esquerdo inferior e veja aqui na nossa pasta de projetos que tem uma nova pasta, pontos de cálculo. Vamos abrir a pasta, vejam que temos todos os observadores. Se você quiser alterar o parâmetro de cada observador, clique no observador desejado, vá em observador GR e mude aqui a posição do observador. Se você quiser alterar de todos simultaneamente, basta selecionar todos. Eu não vou alterar esses parâmetros aqui. Vamos usar 1 metro de altura, poderíamos colocar aqui 1,5 m, até 1,80 m, mas vamos deixar assim. Vejam que será medido
em ângulos de 0 a 360 graus, então ao redor do observador, amplitude de 15 graus. Observe a norma de ambiente interno, que fala muito sobre a aplicação de medição de ofuscamento. Eles utilizam para o ambiente interno 15 graus, uma inclinação de menos 2 também. Vejam, não estou me aprofundando sobre ofuscamento. Podemos aí fazer uma pesquisa e aprofundar mais. Ofuscamento é algo muito novo na área de luminotécnica no Brasil. Na Europa, a preocupação é grande já há muitos anos. Agora temos que refazer os cálculos. Vamos deslocar para a calculadora, iniciar cálculos. Vamos clicar aqui em OK. E agora, para obter os resultados, desloque para Edição, clique em Edição, abra a pasta de projetos da nossa aba de edição. Clique em Cenário Externo 1, abre esta pasta. Desloque até encontrar Observador GR. Vejam, temos aqui nosso observador. Dê um duplo clique com o botão esquerdo sobre esta pasta. E temos agora as observações, os valores de ofuscamento em cada um dos pontos. Vejam aqui uma tabela. Na nossa tabela temos aqui o observador 1, terá no máximo 28 de ofuscamento naquela posição 1. Nossa posição 1 está aqui no canto inferior esquerdo, então esse observador tem no máximo 28 de ofuscamento. É o máximo. Lembre-se que temos aqui a medição em 360 graus do observador. Os demais estão aqui, ó, nós temos aqui um índice de no máximo 43, pelo que podemos observar aqui. Pessoal, podemos observar que precisamos melhorar o posicionamento aí dos refletores para minimizar esse ofuscamento. Mas nós temos aqui o valor máximo. É questão de estar na quadra e verificar visualmente, fazer alguns ajustes no local. É importante que o Dialux nos dá uma ideia do nível de ofuscamento do nosso projeto. Espero que essas informações tenham sido úteis para vocês e nos vemos em um outro vídeo. Até mais, pessoal!